sono solamente io, pubblico. Ora, ficou bom aqui essa avenida aqui, meu? Assaltaram. Tô 100%. Ficou show de bola. Bora. Só crescendo a City aqui. City de Akirai City. Show de bola! Assim, eu gosto de toda cidade do interior, né? Nesse estilo, nesse patamar. Eu, como sou cidade interior de São Paulo, interior na Grande São Paulo, onde que só tem mato, né? Isso é show, meu. Eu gosto de lugar sossegado, não um lugar agitado na cidade, não. Brisa Shopping. Bora. Bora agora lá pro Praia do Presídio. Dizem. O pessoal diz que chama-se Praia do Presídio. Diz que antigamente existia um presídio lá. Não sei se é verdade. Mas
independente de ser praia do presídio ou não, aparece um presídio mesmo, porque. Rapaz, não tem muito movimento lá. Cidade que tá crescendo, o que isso aqui será? É um negócio de governo aqui. Lá a escola. Vamos a CE-040. Aqui vamos fazer um balão. Tentando pegar do outro lado da pista. Você já passou pelo radar.
400 metros, radar fixo, limite 60 km por hora. Você já passou pelo radar. Posto rodoviário estadual. Em 300 metros, posto de polícia rodoviária, limite 40 km por hora. Os caras parando. Você já pode aumentar a velocidade. Deixa eu ver um pouco de vento aqui. Você já passou pelo radar. Voltaram aqui. Muito chamado. Ondulações péssimas. Eu creio aqui que seja do governo, né? Ou será que é da prefeitura? Mas a prefeitura tem os seus motivos, né? O governo faz mais que obrigação também, né? Finalmente asfaltaram aqui, tava horrível. Indo lá pra praia do presídio. Buscar a mulher. Agora tá gostoso, velho. Você está em Itabera, Aquiraz. Por que o município de Aquiraz?
que é o vento, tá? Porque aqui é como é próximo de praia, tem uma ventania terrível. Terrível não, bom, né? Ó. Dá pra desenvolver uma boa velocidade agora. Que eu vou tem 43 km mais ou menos distante da Fortaleza. Cheio de uma carne na brasa, pena que o vídeo não tem cheiro, né? Essas imagens aqui você precisa tomar muito cuidado com uma cidade do interior. Motoqueiros às vezes são meio imprudentes. Não tem uma fiscalização rigorosa, né? Tempo do Bradesco, né? Precisa vir conhecer o Fortaleza, aqui em Fortaleza não, Ceará. Você está em Aquiraz. Senikawa-san assistindo live no Japão, meu. Esse é o cara. Esse já vai virar o chatinho lá da empresa onde trabalha. Ô, Senikawa, show. Aqui já no asfalto já é antigo já. Indo aí buscar minha esposa não é essas coisas não. É muito, eu particularmente não gosto. Ela foi fazer uma espécie de evento lá do colégio, né, onde ela trabalha. Mas assim, responsável. Estou indo buscar ela, que era de ônibus. Aí eu estou indo buscar. Está perto já de destino. Daqui a pouco vocês vão avistar a praia lá. O mar Pacífico.
Pacífico não, Atlântico. Cara, a pior coisa é enxelagem, meu. Caramba. Olha lá. Praia lá. Eu vou virar aqui à esquerda aqui. Aqui é um contorno meio esquisito. Tem que tomar cuidado. À esquerda. É complicado, né? Tem quatro saídas aqui, não sei qual que entra, qual que sai. Vai sair do asfalto e pegar uma estrada de cheia de pedra. Eles estão numa casa alugada aqui, né? Para a direita, seguindo reto, sai lá na cidade do Presídio. Bem-vindo ao Presídio. Aqui a gente vai entrar para a esquerda. Aqui. Vamos sair do asfalto aqui. Isso aí, pessoal do Facebook. Tá na frente da praia. Beleza, falou, abraço pra vocês, tchau.